Galera, tem um recado sensacional para vocês antes de começar esse vídeo. Olha só, dá uma atenção aqui. Tem um método aí para você emagrecer, para você quer ir pro carnaval com aquele shape. Tantas mulheres quanto os homens quer perder muitos quilos em 30 dias com saúde. Vou deixar um link aqui na descrição. Você entra lá, lá você vai saber de tudo que tá rolando. Conheço muita gente que já teve resultado. Então é isso, antes de assistir esse vídeo, aliás, depois de assistir o vídeo, vai lá no link, confere, se inscreva lá, garanta a sua vaga, que é sensacional. É isso, agora fique com o vídeo. Opa! Então, gente, pra você que não me conhece, eu sou editor do canal do JB e faço as filmagens também. Eu que faço as gracinhas, tipo, esse fogo na mão, assim, assim. Então, passei pra avisar que o JB perdeu o início do vídeo. Então, a gente vai começar o vídeo de uma forma diferente. Então, é isso. Espero que você goste do vídeo. Deixa o seu like e se inscreve no canal. Nós. Da MC. Ela desacreditou que eu ia desapegar, só que a vida mudou. Que desgraça, misericórdia! Então você começa. Boa sorte, viu? Mentira, é mentira, é mentira. Boa sorte. Errou! Tá bom, é pra sentir peso. É. Não, é assim. Primeira rodada é assim. É assim mesmo. Geralmente o visitante erra todas, mas eu não. Não consegue, né? É isso. Menor, né? Uma foi muito alta, uma foi muito baixa. Vou acertar. Essa é pra acertar, olha. Ela desacreditou que eu ia desapegar, só que a vida mudou e fez o meu aquele foi mais displicente, ele acertou. Vocês viram como é que ele bateu? Foi a maior displicência, mas tá bom. Pior do imensurável, do incalculável, do inabalável, inderrotável. Isso não existe não. Vai logo, vai logo, vai logo. Vamos só empatar, né? Tá fazendo cara de marreta ali, mas vamos só empatar. Caralho! Minha bola, porra! Jururu da Kundu. Jururu da Kundu. Ah, para, né? Tamo no jogo, ó. Tamo no jogo. Empatei o negócio. Vamos pra segunda rodada. A primeira rodada ficou 10 a 10, acertei uma, acertou, vamos pra segunda rodada. Agora quem começa, sou eu. Fez uma mandinga ali, mas vou começar daqui. Que merda, hein? A última sempre acerta. Okay. Aqui. Não adianta vir chorar porque eu não sei cantar. Olha a pressão que ele tá. Ele é obrigado a acertar pelo menos uma. Olha a pressão. Na cozinha eu peguei. Perna de jogador, ó. Perna de jogador quando tá começando. Não, isso valeu não. Essa não valeu não. Vou fingir que não valeu. Na moral. É que eu quis aquela pra ele. Assim, não, é feio. Fala sério. Essa que eu vou acertar. Falando sério, falando sério. Vamos colocar essa nota. Feio. É feio pra ele, né? Mano? É. Vamos colocar essa nota. Ah, fica feio, né? Filme. Tô falando sério, fechou? É. Vamos colocar essa nota, mas não queimar o filme, vai. Errou! Nem assustei. Segunda rodada terminou. Disputa tá, assim, razoável, né? Que é um concorrente digno. Né? Não vou desmerecer. Não, um concorrente bom. Fala. Concorrente bom. Alto nível. Por isso que... Tá mesmo? Sai com essa daqui primeiro. Ah, imitando! Tradicional. Imitando! Esquerda. Ó, aquela frase que eu sempre falo: quase não é acerto. Cinco não, pontos. Mas no chão. Ah, isso pontos. É. Nossa, você vai se contentar com isso de aí. De trivela. Pra nossa você. Senhora. De trivela. Ok. Na de dentro vale? Na de dentro vale? Vale. Na de dentro? Não foi na de dentro. Tá bom. Agora é minha vez, a pressão veio pro lado de cá, mas quer dizer, eu não tem esse negócio de pressão não. Esse negócio de pressão não, vamos lá, vamos empatar logo. Okay.
acontecendo. Não, quero ideia não. Então, como você já sabe, já vamos acertar. Chute, bolada agora. Fica olhando. Pedrada. Pode ser, é o pé mesmo? Então, vai me dizer que eu faço o quê? Arranco o boné dele ou só no meio das costas mesmo? Errou! Errou! Porra! Vou dar um recado que é o seguinte. Se não almoçou, não sei o que acontece, mas quando for minha vez eu não terei piedade. É pra deixar musical o bagulho. Vamos então pra quarta rodada, o jogo segue firme. Essa da MC tá na frente, mas tô no jogo ainda. Faltam duas rodadas, eu vou ter três chutes agora. Espero que ele não acerte nenhum e eu vou acertar duas. Tá bom. Errou! Tá bom. Quantos pontos tá isso aí? Como de costume, de trivela de novo. Lembrando que ele tem 35 pontos e eu tenho 25, tá? Mas vou chegar. Nossa, eu vou falar com você. Sorte! Quando o cara tá com sorte. Você viu? Viu? Pegou. Não. O quê? Pegou. Põe isso aí de novo. Rebobina. Põe de novo. Pegou? Rebobina, óbvio. Pegou? Vamos ver a torcida. Que é a esposa, né? Pegou? Claro, né? Nem viu, é a esposa, né? Ó, deixa aí nos comentários se você acha que pegou. Eu acho que não. Mas tá bom. 45 pontos do Dado. Enfim, vou fazer essa de novo. Do meio. Vamos dizer bola de ouro. Infalível. Renegável. Errou! Tá bom. Olha, eu tô no jogo ainda. Eu tenho 45 pontos numa bola duvidosa. Eu tenho 25, eu preciso acertar duas. Nós vamos pra quinta e última rodada. Eu preciso acertar duas pra empatar. Três pra vencer. Vai ser mito agora. Vou mitar. Na última rodada, o desafio tá bom, mas ele abriu 50 pontos de vantagem. Ou seja, eu preciso acertar as três pra vencer. Duas eu perco, que eu só chego a 45. Ou eu posso acertar duas no travessão, uma na trave. Torcer pra ele não acertar nenhuma mais. Quem começa agora sou eu. Não adianta vocês olharem assim pra mim não, hein? Sempre que eu vou acertar tudo não, hein? Posso propor que se eu acertar de canhota vai valer aí 15 pontos. 15 pontos de canhota? Pode. 15 pontos de canhota? 15 pontos de canhota. Nossa. Vou dar essa moralzinha. 15 pontos de canhota. Você não tá aguentando, não. Tá vendo? Errou! É. Galera, é meu último chute. Até agora eu acho que não dá mais pra mim. Mas eu ainda vou recorrer a uma cláusula dessa disputa. Se eu acertar de calcanhar, empata. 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 De calcanhar, empata. De calcanhar, empata. Empata. Vamos lá. Isso é quase impossível, né? Mas não pra mim. Quen, quen, quen. Chutar pra abrir mais ponto ainda? Não, pra quê? Porra, velho. Não, eu não fui derrotado, né? Eu fui destruído. Fui destruído. Eu avisei. Isso foi sorte ou foi talento? É, foi talento. Eu jogo bola, né? Hoje não tem tanto tempo, eu jogo bola. Então não foi sorte. Não foi sorte. Olha, então é isso. Eu perdi esse desafio, né? Eu perdi não, vamos ser humilde. Ele venceu esse desafio. Esse foi mais um vídeo de desafio do Travessão. Espero que vocês tenham gostado. Comenta aqui se aquela bola pegou, que essa bola fez total diferença. Um gol faz diferença, faz muda muito, a partida. Muito. Então vamos ver no replay. Foi lindo, né? Se foi, lindo, foi, né? Ó, no meu ver, não pegou. Mas vocês aí de casa é que vão dar o ok. Pegou ou não pegou? Comenta aí, hashtag pegou, hashtag não pegou. Satisfação, família. Gravei aqui com Dan MC. Dá um recado aí. Família, muito obrigado por essa oportunidade. Mais uma vez, sempre agradecendo. Meu amigo, meu irmão agora, né? De pouco tempo de amizade. E aí, ó, adiciona nas redes sociais, Dan MC UFC, Facebook, Dan Gabriel, Twitter, Dan MC Oficial. Tem música nova, tem muito projeto novo pra 2019. Espero que vocês abracem aí, que BH é nóis. Ha, BH é quem? Fala!